Oi, oi, meu povo lindo, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, por aqui está tudo bem, graças a Deus. Começando mais vídeo aqui no canal, já deixa bastante like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, comenta o que achar do vídeo, compartilha com os amigos. E o vídeo de hoje eu vou gravar mais um vlog, mais uma rotina, já está gravado. A gente começou hoje lavando a moto tipo o pai, lavou e deu um polimento, ficou muito bonito. Depois eu fiz mais algumas coisas e espero que vocês gostem e bora. Gente, eu vou botar um negócio cobrindo minha boca, porque eu não quero mostrar meu dente ainda, tá bom? Mas vou mostrar em outro vídeo específico, tá bom? Então, bora. Playing with the monsters, they brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. It's up my innocence without an alibi. Everything that brought me alive. Oh, we're all like monsters, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. It's up my innocence without an alibi. Best days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. That you've ever seen before, and I'll stay eternal.
Alguns centímetros depois. Mais tarde. Vinte minutos depois.
gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa bastante like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Comenta o que achar do vídeo. Um beijão por todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.